Porque a gente tá junto com ela o tempo todo. Uma sala fechada, com ar-condicionado. Souza.
Diego! Vai pro cara correndo aí, o cara aí, ó. Vai pro cara correndo aí, ó.
foi assim, todo o tempo. Né? Sabe que o clube para todo mundo. Ah, o Marcos tá falando aí. Yeah.